Você se considera uma pessoa compulsiva para se alimentar? Fica beliscando fora de hora, fica procurando alimentos ricos em açúcar, cafeína, produtos muito condimentados? Se você se identifica com esse padrão, fica aqui no vídeo até o final, que eu, Dr. Luiz, vou trazer mais informações sobre a relação que você estabelece com os alimentos. Esse aqui é o nosso canal para debater saúde, qualidade de vida, longevidade e bem-estar. Um questionamento que sempre é levantado é se a relação com, principalmente com o açúcar, pode estar relacionado ou ser muito semelhante à relação que nós temos com outras drogas. E os estudos científicos vêm mostrando e comprovando que as vias neuroquímicas que são estimuladas quando nós comemos alimentos ricos em açúcar são muito parecidas às mesmas vias do álcool, das drogas, né, como a cocaína, que é a via dopaminérgica. Todas as vezes que a gente habitua a comer açúcar, nós estamos estimulando esse circuito que nós chamamos de circuito de recompensa cerebral e que o principal neurotransmissor é a dopamina. A dopamina dá uma sensação de relaxamento, de poder, de confiança e, portanto, a pessoa que está comendo açúcar muito seguido, em alta quantidade, tende a estimular essa mesma via e a gente pode considerar hoje o açúcar quase como uma droga, com um efeito de droga semelhante, porque também, assim como estimula essa via, na medida em que a pessoa que é muito dependente de açúcar passa a parar de comer açúcar, ela fica com restrição total, também alguns comportamentos relacionados às drogas, quando a gente cessa o uso das drogas, são muito semelhantes à pessoa que para de comer açúcar. Ela vai ter uma alta avidez, vai ter aquele comportamento de avidez, de desejo de procurar de novo esse estímulo e, portanto, a gente pode sim criar uma grande associação entre consumo aumentado de açúcar, principalmente açúcar refinado, de alimentos refinados, com as drogas, né? Sejam as drogas que são legais e as ilegais. Por que que eu tô falando toda essa introdução? Porque as pessoas que têm esse comer compulsivo, em geral, vão ter problemas com essa via dopaminérgica e no processo do tratamento vai precisar ter uma grande força de vontade de você, se você tem esse problema, de você conseguir realmente substituir essa via por outras sensações de bem-estar muito mais duradouros. A gente sabe que os alimentos hoje, o acesso que nós temos aos alimentos, ele é muito facilitado. Hoje a gente vai no mercado e compra um monte de alimento industrializado, realmente com alto teor de açúcar, de corantes, de acidulantes, de substâncias que realçam o sabor, e a gente passa a ficar dependente desse recurso, não apenas para alimentar o nosso corpo, mas em muitos casos para lidar com certas emoções. Então esse comportamento compulsivo muitas vezes está encobrindo uma frustração, uma tristeza, uma raiva, uma decepção, e a comida muitas vezes entra como um alívio momentâneo de curtíssimo prazo, mas com uma cobrança muito grande na saúde, né? Além disso se tornar dependente, né? O seu corpo se torna dependente dessa busca rápida por alimentos para lidar com alguma decepção, alguma frustração, existe uma consequência também física que, no caso da nossa sociedade, acaba sendo aí o sobrepeso, a obesidade, a geração de inflamação no organismo e até mesmo relação com outras doenças crônicas. Várias doenças crônicas têm relação com a alimentação de má qualidade. Então, esse é um ponto importante para a gente refletir. E se você quer se ver livre desse hábito de comer compulsivamente, eu vou dar algumas dicas. Uma primeira dica é a gente conseguir diferenciar o que é fome emocional e o que é uma fome física, fisiológica. Geralmente, as pessoas que são compulsivas, elas não conseguem lentificar o processo da alimentação. Elas são muito rápidas, elas querem comer muita quantidade em pouco tempo. Se você quer se ver livre da dependência, da compulsividade, primeira coisa é você tem que comer mais lento. Você tem que levar atenção a esse processo compulsivo, ou seja, perceber antes de buscar o alimento se realmente é uma fome física.
se seu corpo está precisando daquela energia ou se você está tentando encobrir algum processo emocional através da alimentação. Então esse é um processo que exige bastante autoconhecimento. Nós temos os treinamentos de mindfulness, as ferramentas de Mindful Eating são muito poderosas para essa finalidade, em que eu consigo desacelerar essa aproximação à comida, consigo olhar os alimentos, a origem deles, perceber e fazer melhores escolhas, evitando alimentos industrializados, preferindo alimentos naturais, cozidos na hora. Então tudo isso vai do processo de desacelerar. Se você for muito impulsivo em cima da comida, é muito provável que você vai entrar novamente no mecanismo compulsivo. Então esse é um ponto, Mindful Eating, desaceleração, consciência da alimentação. Por outro lado, outras atividades do seu dia a dia podem te trazer prazer também, não apenas a comida. E a pessoa que é extremamente compulsiva, ela precisa se esforçar para buscar outras fontes de prazer no seu dia a dia. E uma fonte de prazer e dopamina, de uma forma muito saudável, é a atividade física. Então, uma das coisas que eu sugiro muito nos meus pacientes é aumentar a intensidade da atividade física. Ao aumentar a atividade física, você vai gerar muito mais beta-endorfinas, dentre elas a própria dopamina, e você vai se ver menos dependente dessa sensação rápida que o alimento te dá de relaxamento e dopamina. Então, atividade física. Mas outras coisas você pode buscar na sua vida que te dão prazer. Às vezes, sentar com um amigo para conversar, bater um papo, às vezes ir viajar, às vezes ler um livro que te acrescenta algo, estudar novas coisas. E aí a lista é infindável, o próprio namorar, transar, pode ser também uma fonte de prazer. E você pode sim rechear o seu dia com outras fontes de dopamina, de endorfinas, sem ficar refém apenas da alimentação. Lembrando também, pessoal, que os alimentos industrializados, infelizmente, quando você lê os rótulos dos alimentos industrializados, você vai ver não apenas o açúcar como um dos principais componentes, gerando esse ciclo vicioso de dependência, mas existe algo lá que é xarope de glicose ou xarope de milho concentrado. E infelizmente, essa alta quantidade de frutose, né, que é do milho, que vai ter ali naquele alimento, que está disfarçado, as pessoas não veem que é açúcar realmente, mas é um açúcar muito concentrado, rico em frutose, e a frutose ela tem uma característica dentro do nosso organismo de estimular a produção de insulina pelo pâncreas, porém não aumenta a secreção dessa insulina pelo pâncreas, e a pessoa, quando ela não tem essa insulina disponível no sangue, que acaba pegando todo esse açúcar e levando para as células, ela passa a ter um mecanismo viciante de ficar com fome. Ou seja, esses alimentos ricos em frutose, eles não dão a mesma saciedade do que o próprio açúcar. E então a pessoa passa a consumir muito mais. E isso vai aumentar mais ainda essa compulsividade e às vezes até afetar a obesidade, o acúmulo de gordura no corpo. Então tem que ficar muito atento também aos rótulos. Quando você vai no supermercado fazer compras, você precisa estar consciente dos rótulos, da composição dos alimentos. E é claro, eu sempre falo, descascar mais e desembalar menos. Então, o melhor é mesmo você adquirir o hábito de ir em feiras. Feiras orgânicas, que não tem agrotóxico, em que você consome produtos direto da terra, produtos que vão ter que ser cozidos, né? Vão ter que passar por um processo, são frescos e não industrializados, mortos dentro de uma embalagem no supermercado. Há uma diferença grande nesses dois processos. E lembrando que esse tema ele pode se tornar um grande problema na vida das pessoas. Nós temos vários transtornos alimentares já descritos na literatura médica. Nós temos a bulimia, nós temos a anorexia, existe o transtorno compulsivo noturno, que a pessoa assalta a geladeira à noite. Então são situações que vão ganhando força, a própria obesidade, né, que está relacionado a esse assunto. E a gente precisa ter um olhar médico nessa situação, um olhar da nutricionista, um olhar do psicólogo. Então se você é uma pessoa que tem dificuldade nessa questão da relação com os alimentos, você precisa parar um pouco, refletir sobre esse assunto e buscar as ajudas necessárias. Também fazendo uma observação que muitos pacientes acabam evitando açúcar, mas usam
alta quantidade de adoçantes artificiais, como o próprio ciclamato, o aspartame, e a gente sabe que esses adoçantes vão provocar processos de inflamação em nível intestinal, provocando aumento do risco de várias doenças, inclusive do câncer, porque esses adoçantes artificiais fazem parte de lista de alimentos que são cancerígenas. E além do que, eles geram um processo interno no organismo que é similar a você ter comido açúcar. Então, mesmo que você use um adoçante desses artificiais, você não vai estar impedindo todo o ciclo vicioso do seu corpo, da insulina, do aumento do peso, da inflamação intestinal. Portanto, não é a melhor saída. A melhor saída é consciência, desaceleração, investir mais em autoconhecimento. Você tem que se tornar mais consciente das suas emoções, se você está com raiva, se você está triste, se você está preocupado. Praticar mindfulness. Nós temos um programa de treinamento completo de mindfulness que eu vou deixar o link aqui no vídeo. Se você tiver mais interesse, vai lá para o nosso site e você pode iniciar esses treinamentos, que eu tenho certeza que vão ajudar bastante você nessa relação com a comida. E cuidado com os alimentos industrializados, com alimentos que você consegue ter em casa com fácil acesso. Vamos lembrar que o homem, lá no passado, tinha uma relação com a terra em que era plantado o alimento, ele cultivava esse alimento, ele via crescer e, portanto, era uma outra relação. E hoje a gente não tem mais essa relação, a gente tem uma relação muito direta, como se fosse uma pílula mágica ou algo que amorteça os nossos momentos difíceis. Então, não use a alimentação, a relação com os alimentos dessa forma. Tenta meditar, faz mais atividade física, procura ressignificar a sua vida com outras fontes de prazer e eu tenho certeza que você vai conseguir se ver livre da compulsividade alimentar. Se você tem compulsividade e quer me fazer uma pergunta, deixa aqui o seu comentário nesse vídeo que eu vou ter o maior prazer em responder. E se você gostou desse vídeo, já dê o seu like, se inscreva no canal e compartilhe com a pessoa que possa se beneficiar. Até mais!